Os vereadores de Três Lagoas vão eleger na segunda-feira a nova mesa diretora para o biênio 2023-2024. Nesta semana, um grupo formado por 13 vereadores protocolou o ofício na presidência da casa, solicitando a inclusão de uma pauta única na sessão de segunda-feira para a eleição da futura mesa diretora. O diretor-geral da Câmara, André Ribeiro, falou da antecipação desta eleição. A lei orgânica do município de Três Lagoas, ela prevê que a eleição para o segundo biênio ela, é, ela pode ocorrer, tem que ocorrer até a última sessão ordinária. Então, ela prevê que a qualquer momento pode ser provocado e o presidente marca uma, um, um dia de sessão para que ocorra isso. E o que aconteceu essa semana foi que 13 vereadores... É, dos 17,13, treze é, notificar o presidente com um requerimento solicitando do presidente que ele marque um dia é, de uma sessão para que a pauta seja exclusiva para a sessão e que é, para se realizar o presidente fez um documento depois desse requerimento informando a todos os vereadores é, com prazo regimental e da lei orgânica marcando para segunda-feira que vem e a chapa, quem tiver é, interesse de concorrer, que protocole na Secretaria da Casa até 7 horas e 45 minutos da segunda-feira. Então, de uma forma bem democrática, a maioria optou para não esperar para o ano que vem e antecipar, que não é uma antecipação, mas sim já resolver o problema da Câmara. Por que dessa decisão? O que eu ouvi eles conversando em reunião, porque o ano que vem eleição. Então a gente está uma briga danada. Não sabe quem vai ser candidato a governo, a deputado. E Três Lagoas, Luana, quer queira, quer não, é uma cidade importante. É importante para o governo, é importante para um senador, é importante para um deputado. Então, é, para não haver essa interferência externa na eleição aqui de Três Lagoas, eles optaram por isso. Já ocorreu isso outros anos, com medo do quê? Porque. Quer queira, quer não, quem ganha a eleição para governo no ano que vem pode interferir na eleição da mesa. E Três Lagoas, eu acho que está dando um passo assim. Três Lagoas não está em negociação política com o governador, com o deputado, com o senador. Deixaria livre os vereadores a apoiar quem quer e a eleição já se resolveria. Tem município, que eu conheço aqui no Mato Grosso do Sul, que a eleição lá é anual. Então a mesa diretora é de ano. No primeiro ano. No primeiro dia da posse eles já fazem eleição para os quatro anos. Então isso é intercorpos, cada Câmara define. Eu ouvi a questão da população, a população escolheu 17 vereadores, ela está representada, que é a vontade da população que venceu, que os 17 vereadores que estão aqui representam a sociedade. E nesse caso específico de mesa diretora, quem escolhe são os vereadores. Porque se fosse para a população escolher, na eleição ela já escolheria meu vereador e presidente. Então ela escolhe o vereador e o vereador, como é Intercorpus, escolhe quem vai dirigir a Câmara. Então eu acho que para 3 de agosto vai ser excelente. É óbvio, é polêmico, tem gente que tem vontade de ser presidente, isso é normal, é legítimo, não consegue a maioria e nós vivemos uma democracia, eu adoro a democracia, e vai ter crítica, isso é normal. Mas eu acho que para Três Lagoas você sanando esse problema, Três Lagoas já vai sair na frente, não vai discutir eleição, já fica os quatro anos para fazer projeções, que nem o doutor Cassiano está com ideia de esse ano ter 6 milhões para devolver para a gente ajudar para comprar a vacina. Aí se é ele que vai ser reconduzido, se vai ser outro do grupo, a gente não sabe ainda. Mas eu acho uma maturidade muito grande dos vereadores. Porque na verdade, embora vá ter essa eleição antecipada, não significa que o atual presidente poderá reeleição. Embora ele tenha um grupo, a maioria entende que ele deve continuar. Mas qualquer vereador pode se inscrever sua chapa. Né? Pode escrever desde que tenha nove votos. É apenas nove votos para definir a eleição da mesa. Ele monta uma chapa, aonde tem que ter... É a composição da mesa, as comissões é só teve nove votos dos 17 não tem briga, não tem discussão, é aberto, é público vai ser transmitido, eu acho isso importantíssimo, agora que existe chororô, lógico que vai ter eleição, um vai ficar triste outro vai ficar contente, mas a população ela pode ter certeza que não vai ter impacto nenhum, a não ser positivo eu não tenho dúvida nenhuma que você antecipar ou já resolveu o problema de eleição, não tendo e não deixando Interferência externa é, dominar a Câmara de Três Lagoas é fantástico. Então eu, eu parabenizo interno. isso. Eu parabenizo os vereadores e a democracia é isso. Vamos ver as chapas e eu vou te informando é, quem protocolou. Eu garanto para você que eu te mando quando for protocolado aqui para tornar público as chapas já.